E aí, galera do canal, onde é que eu vim hoje aqui, ó? Comprar o milho do São João, ó. Tem milho ou não tem aqui, ó? O rapaz aqui já tirou o milho mais graúdo, aí ficou esse milho menor. Aí eu disse, eu quero, eu não comi inteiro, né? Aí eu disse, de 30 reais a ele aí, ó. E tipo, ele mandou encher 2 sacos de milho. Valeu aí, acompanha o vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, acompanha a quebra do milho. Depois que eu tirar, ó. Esse saco que tem aqui, ó, já tá vendido, é pra ração. O meu é esse aqui que estão seco. Esses 2 sacos aqui. Vou entrar aqui no patinho de milho e acompanha o vídeo. Depois eu vou gravar um vídeo aqui com o dono aqui do campo, o meu colega aí, Binho, ó. Lembrando aí, ó, um abraço aí muito forte pra Binho. A gente conhece por Binho, né? Tem o nome dele aí completo, mas a gente conhece por Binho. Ele é um dos sócios desse milharal aqui. E acompanha o vídeo. Vou subir aqui no saco de milho, ó, pra mostrar o campo. Aqui dá pra dar uma noção do milho, ó. Tem milho ou não tem? Ó. Eu tô achando que aqui deve ser uns 8 hectares só de milho. E onde eu tô aqui, ó. Subi aqui no saco de milho, ó. Já foi quebrado já outros dias, né? Faz uns dias. É pra ração, não tem problema não. E acompanha o vídeo aí que nós vamos fazer as pamonhas. Aí, galera do canal, estamos aqui dentro do patinho de milho, ó. Agora é milho que dentro aqui dentro. Tô perdido aqui. E é daqui dentro do milho, do milharal. Cheguei aqui na rodagem. O saco de milho é esse. Acompanha o vídeo. Melhorou. Melhorou. Ainda tá um pouco lenta ainda a filmagem. Eu tô chegando aqui em casa, galera, ó. O milho. Olha aí, vê se dá pra filmar. Dá? Dá. A carrada desmantelada que eu acabei de chegar do milho, ó. O milho é meio miúdo, é por isso que eu comprei. O colega lá do campo lá disse, já tinha quebrado já pro vendedor, aí ficou um milho miúdo, eu digo, eu vou querer assim mesmo. Eu trouxe um bocado, viu? Pra fazer canjica e pamonha. Faz pamonha numas bolsas, né não? E eu vou chegar ali pra ver se eu consigo subir ali. Não vou pegar não. Calçado, velho. E acompanha o vídeo que vamos ver se nós fazemos pamonha aí, ó. Acompanha o vídeo, valeu. Olha o milho na tela. Aí, galera do canal. Um milhinho pra passar o São João, ó. Não é graúdo, é miúdo, mas tá bom. Ninguém vai engolir inteiro mesmo. Bom demais. Milho. Lenha. Milho de novo.
tem lenha para fazer para amanhã ali, ó. Fazer o fogo, ó. E vou olhar a cisterna, que foi muita chuva ontem de noite. Ó. Graças a Deus, fartura de água, lenha e milho. E acompanha o vídeo. Deixar bem fechadinho para não entrar nenhuma formiga.